Tocou a música já? Coloca lá, mamãe. Você já cansou de cantar? Coloca lá, mamãe. Opa! Colocar o tapete não e cair e machucar. De dia, só falta semaninha. Abri com o vizinho do porto, morava numa casa torta, aumentava o caminho torto, só de cá era torta. Um dia o vizinho torto, a vida me contou, e tudo que era torto, Jesus me libertou. Oi, você é muito forte. Mamãe. Você é bem forte, olha pra você ver. Nem precisa de ajuda. Mais um, muito bem. Mamãe. Mão? Sim. Uhul. Agora a gente precisa ir embora. Não. Senão vai chover na gente. Cadê o guarda-chuva? Tem o seu pratinho? Vamos ver se você sabe o nome de todos. O que é isso aqui? Caia. Isso aqui? Arroz. E esse aqui? Feijão. Ai, deixa eu comer, mamãe. E esse aqui? Tomate. Muito bem. E esse aqui? E esse aqui? Tomate. E esse? Tomate. E tá gostoso? Assim, tá? Porque a mamãe fez com amor. Muito bem! Um, dois, três. Abri um trenzinho torto, morava numa casa torta, andava um caminho torto, sua vida era torta. Um dia homenzinho torto, a vida encontrou, e tudo que era torto, Jesus inventou. Mili, já pular, Mili! Vamos pular. Uhul! Pula aí, mãe. Eu tô com medo. Eu caio. Pula sentado, né? Sim, ó. Vamos pular. Uhul! Não, pula em pé, vai. Pula em pé, vamos. Pode fazer assim, meu. É do tio Crei. É do tio Crei. Você já vai sair? Tem ali de balança. Ó, Toquinho. Não vai ser? Não. Não é esse? É aqui, ó.
Aê! Letra C. Olha, acertou. Onde tá? É aqui. Só tem que virar assim, ó. Muito bem. Vem, Mia, brincar com ela. Só fala uma coisa pra mim. Como que é o seu nome? Fala pra mamãe como que é seu nome. Coloco dois aqui, mamãe. Hã? Coloco, mas você fala pra mim como é que é seu nome? Como que é seu nome? Gigi. Vem pra cá. Fala, meu nome é Giovana. Giovana. Pular pra você ver. Opa, segura, peão. Dirige. Igual quem? Papai. Papai. Oi, tá louco. Segura ela direitinho pra você pular com ela. Ah, agora tá mamando. É minha boneca. Você pode me devolver? Não, é minha. Você aguenta ela? Meu. Quem te deu essa boneca? A vovó. Você não vai pegar mais. Não vou pegar? Não. Oi. Deixa eu colocar esse aqui. Põe em cima um do outro. Pode dar. Coloca em cima dele. Empilhadinhos. Ela que guardou, papai. Isso. Tirou, tem que guardar, né, minha filha? Filha, você virou o patati patatá, é? Você achou que ficou bonito? Como que é o nome dele? Metaque. Pega a bolinha, Metaque. Pega, você pega. Vamos lá pegar. Joga pra ele. Olha lá, Metaque. Joga. Oi! Vem! Corre, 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 corre! Samba pra mamãe ver.
4. Cansou? Você gostou dessa roupa feia? Ela vai jogar a bola também. Lá na casa. Ela vai lá no shopping jogar a bola. No shopping? Aí no shopping eu vou jogar, mamãe. É, você gostou dessa roupa feia? Não. Não? Só pegou. Peraí, Bia, vem cá. Essa blusa linda. Vamos, Flamengo! Vamos, Flamengo! Flamengo feio. Você gostou dessa roupa? Deixa eu arrumar um shortinho. Tá torto, filho. Não. Tá bonito. Tá linda. Tá linda de roupa. Com Faber. Tá linda de roupa. Com Faber. Tá linda de roupa. Com Faber. Tá bom. Ó, o gol. Gol do Flamengo. Yes. Ah, não sabe aí, não. E o gol? Deixa. E o papai nem tem noção onde é que ela tá. Ué, não, onde que ela foi? Ih, não sei. Já. Já. Vamos lá nadar. Dá a mãozinha aqui. Tem que tirar o croque. Senta aí pra você tirar o croque. Ai, que piscina gostosa, Laurinha. A Laura tá com o escorregador, chama. Dá a mão pra mamãe. Devagar. Opa! Tá gelada? Ai, que delícia! Ai! Vai, mergulha pra mamãe ver! Ai, que água fria! Ai, que água fria, menina! Ai, deixa eu vou jogar você! Eu vou jogar você! Isso, com a boquinha fechada! Faz outra vez que eu não peguei. Faz de novo. Olha! Que peixinho! É assim que pula a corda? Isso aí, Giovana, o quê? Vai, devagarinho. É, tampa o nariz. Ai, que delícia! Ai, pode ir. Ai, pula, cai! Pula! Pula! Agora cai! Você cansou?
Não. Pula, aí caiu. Nossa, Deus do céu. Cuidado, menino. Olha aqui, Gigi. Você tá na praia? Epa, patão. Epa, patão. Olha o pato. Olha lá. Vai olhando aí dentro, às vezes o peixinho aparece. Dormiu, gente. Dormiu no carro. Você tá esperando o papai? Ele tá demorando? Tá. Você tá impaciente? Até dormiu, gente, esperando o papai. Eu tô esperando o papai. Eu tô de cinto. Você tem que ficar de cinto, né? Tem que tirar o cinto? Mas eu vou pôr de volta. Tô só aqui esperando enquanto o carro tá parado. O que que foi? O que que foi que você tá impaciente? Meu papai tá chegando. Ele tá chegando. Ele foi só pegar a carninha. Te flagrei fazendo arte.